Deus me defenderá. Vai! Nossa, que baixaria. É verdade. Vai, vai tampar, amigo, vai. Essa trancinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Vai, termina! 16. Ô, véi. Rolou, amigo. Vai. Gente, olha no que eu transformei o Vitor e o anão. Rapaziada, eu fui lançado no meio dessa. Vai, ele não se olhou no espelho ainda. Vai ver como vocês estão. Vai. Passaram carvão em nós, velho. Não, não é carvão, é roxo. Parece que nós minerou por um... Cara, mas você é bonita, hein, filho? Diretamente do mar. Que isso, amigo? Você é louco, rapaziada. Ela não fala muito, ela dança. Mas se ela quiser... Ih, caralho. Se ela quiser falar comigo, eu tenho bastante a trocar ideia com ela. Mas mais do que falar, eu vou até desligar essa câmera. Tigres. Enfim. Beleza, Victor. Aue. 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 Toma. Ô, filha. Falei aue. Mas eu quis te bater. É, meu aue. Se eu quiser te bater também, isso aí. Então mas, bate. Mas tigresa não, filha. Bate. Mas eu bato mesmo. Ó, o Aston tá de prova aqui, ó. Ai, neném. Forte não. Não foi forte. Foi sim. Você gosta de um estado. Olha aqui que... Meu... Ele é um completo pervertido no meu canal e no meu Instagram. Eu sou safadão. Ontem... Eu vou tentar levantar agora. Ai, minha pressão. Mas ideia, olha. Olha como ele é lindo, gente. Vai. Vai, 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 vai. Olha isso, gente. De... Não, vem cá, neném. Tem que te mostrar de pertinho. E eu fico cego daí, né? Gente, olha isso. Vai, Gustavo. Olha esse sorrisinho. Vai. Esse zoinho puxado. Não aguento! Então, era isso que eu queria te contar, tá ligado? Uhum. Era isso que eu queria te contar sobre isso. Uhum. E aí, cachorro, tá tranquilo? Foi isso, velho. Eu tava contando o negócio pra ela. Pertinho? Foi segredo. Hã? Pertinho? Era um segredo. Não, poxa, tava aqui, eu tava. Agora ela consegue ouvir com a boca? Ela tava em cima da cama só. Pô. Ouvindo com a boca agora? Ela tem ouvido aqui. Não, cara, eu tava contando o negócio pra ela. De boa, tá o quê? Oi? Ah, era um negócio de vídeo, velho. Peraí. Pensando o quê, velho? O que você tá pensando que eu fiz? Ah, tô pensando nada, tô te perguntando o que eu tô vendo aqui. Porque, ué, ela tá ouvindo pela boca agora? Que porra é essa? Ela tão perto assim. Isso, velho. Que é isso, velho? Você tá falando no meu ouvido. Eu tava falando um negócio pra ela, não ouvi pra ninguém ouvir, entendeu? Eu sabe que, sei lá, alguém na, sei lá, na varanda ia entrar aqui, sei lá, mano. Não tá entendendo essa historinha, não, viado. Eu vi o bagulho, parceiro. Que é isso? E aí, galera? Correu, né? A gente quase perdeu um ônibus. Eu tô muito feliz por estar aqui. Foi porque ele esqueceu a máscara. Eita, dentro do carro. Pô. Meu cunhado foi embora. Não tem um bagulho que fecha aqui, não? Tem um... Nesse não, mas na Garcia. A gente pode fechar teu. Ah, dá. Sumiu! Valeu, galera. Pessoal, agora vocês não conseguem mais ouvir eu porque ligaram uma turbina aqui. Mas enfim, tá andando, quase não fomos, mas agora fomos. Vai apagar a luz, a gente vai dormir. Eu cheguei na hora do embarque. Não tinha máscara e não pode entrar assim, tipo, sem máscara, tá ligado? Aí lá vai o louco correr que nem louco. O louco correr que nem louco. Mano, eu não achei máscara em lugar nenhum, rapaziada. Até que um anjo apareceu na minha vida e falou, eu tenho. Ela ouviu eu tenho a máscara. Sim, eu falei, você é um anjo e eu tô muito feliz porque Deus é bom e sabe. É isso, agora eu vou comer e depois eu vou dormir, porque eu durmo muito rápido. Ainda mais aqui, ó. Dá pra você se perder em copo. Ela sumiu, velho. Toda vez que eu ia assistindo filme. Eu ia assistindo Jogos Vorazes, que eu adoro. O Rezende nunca fez a boa de lançar um aviãozinho? Não. Nunca? Tá vendo, não, né, Pedro? Ele que tá reclamando, não sou não, eu. Não, eu não tô reclamando não, viado. Mas eu também reclamo, mas, porque podia ser, mas Pedro. Mas se for pra reclamar, não é reclamo. Se precisar reclamar pra dar a próxima vez e... O avião, eu só tô falando, brincadeira. Joelho, viado, é isso mesmo. Vai, neném, deita. Como que você... deita? Você aperta aqui, vai, vou apertar, você deita, vai, deita. Bem louco. Marcia, eu olhei pra moça aqui do lado, ela não aguenta mais nós. Sim. Jura, ela tá fazendo uma cara de ódio. Ei, caralho. Ninguém aguenta mais nós. Acabou, rapaziada. Ninguém aguenta mais nós. Até a próxima. Olha o... Boa tarde, moço. Boa tarde, moça. Tudo bem? Tudo, e você? O que você deseja? Ótimo. Posso te ajudar? Com certeza. Eu gostaria de 5 pãezinhos. Ah, tá bom. Deixa eu pegar aqui. Nossa. Algo mais, moço? Posso te ajudar em mais alguma coisa, de repente? Você pode me ajudar em muita coisa. É? Tipo o quê? Um beijo. Ai, pera, que eu sou difícil. Porque você, nessa padaria, é o meu sonho. Cala a boca e me beija. Tchau, gente! Valeu! Ué? O que você fez? É o meu coração, que é muito fofo.
Tô errado? É o universo, né? E é isso, gente. Não tô filmando muito pra vocês, eu tô curtindo bastante. Já pulei na piscina, vocês viram aí na piscina, não? Caralho, grandinha essa piscina, hein, rapaziada? Acho que eu tô meio altinha já. Eu pulei no mar. Tá curtindo mesmo? Sim. Tamo curtindo. Já fizemos muitas coisinhas e é isso. Oh, tá bem. Bom, aqui o comando. Olha aqui, ó. Ixi, mas... Tá, parece piloto, hein? Peraí, isso aí, acelera. É que nós não sabemos como... Se tiver um freio de mão, nós não sabemos tirar. Ali, ó. Aquele ali, eu acho que é. Rapaziada, a gente podia tentar, né? Vamos tentar fazer alguma coisa? Tenta fazer um barulhinho. Já avisei que vai dar merda aí. O acelerador não é no pé, pelo jeito. Ali, acelera. Aqui, acelera. Faz alguma coisa aí, vai, calma. Não, Vitor, não. Vai ser expulso. Não, caralho, relaxa. É só nós falar que foi sem querer. Não dá, não, para, eu vou controlar ele, gente. Não, sai, Vitor, não. É você que deu a ideia. Mas eu já desisti dessa ideia. Nossa, acho que foi uma má ideia. Rapaziada, certeza que ia estar no meu lugar, ia estar querendo também. O que mais? Fantinha, lanchinho, filminho, pipoquinha, não? Será? Será-se? Ou revoar? Vamos revoar? Ou não? Tá me mimando demais hoje. Palhaçada é essa que a gente tá falando que a menina tava dando em cima de você? Ela me seguiu, inclusive. De quadriciclo. Ah, é? Mas ela também tá de prova que eu não dei atenção. Não, mas eu atendi outro que tava lá. É o quê? É o quê que você falou, Jane? O anão tá de prova. O anão tá de prova. O anão acabou de falar que você deu. Então, aí quando você, depois você saiu do carro... Eu vim pra casa. E falei que ela tava esperando vocês aqui, que ela ia ficar esperando não, fala a verdade. Tá tirando um bumerangue com ela. Tirou foto e tudo dele. Menina Kenga. Ela tava seguindo de quadriciclo, mas Jane, vê se eu dei atenção. Não. Mas e depois que a Jane desceu do carro? Vem dar um oi aqui pro pessoal. Já começou o vídeo? Uhum. E aí, galera? Oi, olá! E aí, galera? Bem-vindos a mais um vídeo do canal! Vai, Pamela. Gente, hoje eu tô aqui pra fazer um recebidos pra vocês. Recebidos não, na verdade, comprinhas, né? Mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz na Shein. Se eu preciso, você fique quietinho, neném. Obrigada. Rapaziada, eu já fiz eu pausar minha música, velho. Dê valor. Porque olha só, rapaziada. Todo mundo saindo e ela gravando pra vocês. Eu sou focada. Traz a... Ixi, essa sereia é meio estranha, rapaziada. Essa sereia tá meio arisca, velho. Quem é você? Quem é você? Qual o seu nome? Uma sereia. Sim, eu sei. Godspeed. Eu sei. Calma aí, rapaziada, que eu tô tentando uma comunicação, mas tá meio difícil. Godspeed, pelo menos você fala. Essa linguagem tá meio estranha, rapaziada. Será que se a gente conectar as línguas num... Não dá. Quebrou. Não quebrou? Rapaziada, a gente tentou a comunicação por dente. Entendi muito bem o que aconteceu aqui agora. Mas a gente... Olha lá, a risada tá meio estranha. É um ser diferente, rapaziada. Olha lá. Mas a gente tá tentando a comunicação. Eu vou tentar trazer mais informações pra vocês, pessoal. Qual que é o seu... Você lembra seu nome ou não lembra? Godspeed. Calma. Sem ser dente. Vamos tentar a língua mesmo. Deu pra entender alguma coisa? Deu pra entender bem. É só ela mesmo pra descobrir um jeito pra ficar mais bonita ainda, né, rapaziada? Porque a Ave Maria. Vou ficar aumentando muito a amorosinha dela aqui, não. Mas, nossa senhora. Ave Maria. Esquece. Lancei. Fui lançado nessa resenha. Lancei a máscara de skincare da minha amiga, linda. Ó, amiga, tô fazendo sua máscara em geral aqui na mansão. Tá fazendo um merchanzinho. Tipo, ela merece. Gelado. Ah, que vai ser bem legal. A gente tem que gravar pro canal da Lê, vamos. É, rapaziada, verdade, desafio. Depois você vai, depois você vai me levar no mercado. É? Pra eu comprar salsicha. É a noite do hot dog, né? É. Você quer ir no mercado comprar salsicha? Sim. Então, na janta você come salsicha. Ah. E à noite a salsicha te come. Meu Deus! E cuidou bem de mim, né? Depois de um cochilinho bom, né? Banho de conchinha, pá! O remédio dela tá aqui. Ai, meu Deus do céu. Mas enfim, já tô bem. Já gravei bastante pra vocês hoje pro canal e tudo mais. E aí? Eu vou fazer meus cílios agora e arrumar minhas coisas pra já partir pra Londrina. Você vai lá no shopping, neném? Você tá com coragem? Tá? Com certeza. Então vai lá. Você pega meu tênis, tá? Não demora. Tá. Galera, a gente tá correndo aqui agora. Eu sumi, do nada voltei de cílios, que eu fiz os meus cílios nesse tempinho. O Victor foi no shopping, deixei ele com o meu carro. Fui na maior cautela, não, cagão. O nível de confiança ali não tem mais como ultrapassar. Eu deixei ele manobrar a Porsche, saí com o Evoque e ele ainda levou meu cartão Black.
Não, se eu quisesse, eu revoava com tudo. Saía fora. Mas, rapaziada, se você for ver no meu vlog, mano, eu tava até pálido com medo de dirigir em volta. Mas deu tudo certo, rapaziada. Sim, agora meu cunhado tá levando a gente.